Senhor professor, essa é uma madruga. O que queria? Um quilo de tomates ou um quilo de cebolas? Nada. Deve estar bêbado. O que disse? Nada. Chavas, volta pro seu lugar. Sua vez. Que vale mais? Um quilo de veneno ou um quilo de eletricidade? Não sei. Reprovada. Senhores, que vale mais? Um gol com cemitério ou uma bandeira de pirata? Puta merda. Cemitério. Chaves, volta pro cemitério. Olha, papo. Nada de papo, senhor Caveira. Por andar comprando porcaria de segunda mão. Sua vez.